Oi, gente, como vocês sabem, né? O avião que tava chegando, chegou. Então, gente, eu sei que demorou um pouquinho, mas pelo menos chegou. Chegou pelo menos. E agora a gente vai abrir ele, tá bom, gente? E vocês vão descobrir como ele é hoje. Gente, só vou abrir aqui a embalagem, tá bom? Aqui, ó, gente. Acabei de abrir a embalagem. Dá pra ver um pouco. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, não sabe. Agora a gente vai abrir essa embalagem e montar esse avião, porque, né? Gente, só vou falar aqui o tipo que ele é. Vou falar uma dica. Ele é um cargueiro. Caso se você não saiba, é um avião que carrega parte de avião para outros países, né? Para fortalecer esse país. Tipo o Airbus A380, Boeing. Eu acho que só Airbus mesmo. Mas então, gente, agora a gente vai abrir. Agora a gente vai abrir ele. Aqui, gente, tô conseguindo abrir, só que ainda... Epa, quase mostrei. Só que ainda... Quase ainda não dá pra perceber qual é. Também, gente, outra dica. Não é um Boeing, é um Airbus. Agora tá um pouquinho óbvio, né? E quem disse que era o Airbus Beluga acertou no chute. Agora a gente só tem que abrir aqui com a tesoura. E aqui a tesoura com ponta. Não tem desculpa não. A gente vai rasgar aqui, ó, sem dó. Peraí. Só... Aqui. Consegui, eu acho. Consegui. Aqui. Caiu. Lá vem ele. Ó. Ó isso daqui, gente. Me fala se não é realista. Me fala se não é. Porque é muito realista. Aqui, ó, da capa. Aqui, ó. Realidade. Gente, é muito parecido. Consegui tirar aqui o plástico. Aqui ele. Só no... Aqui. E vem um saquinho com os trem de pouso. Gente, eu acho... Não sei... Gente, eu acho... Eu não sei como bota o link na descrição, mas eu vou tentar. Pra quem quiser. E aqui não dá pra... Será que dá? Acho que não, hein? Enfim. Aqui o troço. Não sei porque que tá dourado. Bora abrir. O trem de pouso a gente vai abrir por último. Eita. Aí. Consegui a parte aqui. Agora eu vou pegar a outra. Eita, já consegui já. Agora, por último, o trem de pouso. Abre.
tira aqui o trem de pouso. Gente, o pior é que é muito realista. E parece que dá aqui pra tirar. Só que eu acho que não sei se dá pra tirar ou não. E aqui a gente vai botar aqui, ó. Aqui. E por último essa daqui de 2. Eita, tem que dar uma forcinha aqui. Já já eu volto. E por último, esse foi o resultado. Eu gostei bastante. Oxi, tá falando aqui que tem que ter mais de... qual é o nome desse número? 14 anos de idade ou mais. Tô nem aí, eu tenho 9 e comprei. Então, gente, eu descobri que não dá pra tirar essa partinha. Mas eu gostei bastante. É bastante realista. Aqui é da foto e aqui é o realista. Então, gente, vocês já descobriram qual é esse avião. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E um beijo e um queijo pra vocês. E tchau! E bom final de semana!